Com as ofertas do Verão Paraíba, a diversão é garantida. Sua leitura agora é digital com esse Super Kindle que você pode comprar em 10 vezes sem juros nos cartões. Reunião de família e amigos merece um churrasco, não é mesmo? Com essa churrasqueira elétrica, tudo fica mais prático. Seu quarto mais lindo e compacto com um conjunto de guarda-roupa e cômoda e tem 4 opções de cores para você escolher. Armazém Paraíba, sucesso em qualquer lugar!